Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e é um prazer estar aqui trabalhando com matemática com vocês. Gente, hoje nós temos uma subtração. 2015 menos 37. Quanto que dá? Para resolver esse problema, eu vou começar escrevendo aqui o 2015. Abaixo dele, eu vou escrever o número 37 da seguinte maneira. Veja que tivemos o cuidado de posicionar algarismos de uma mesma ordem numa mesma coluna. Como assim? Esse 5 está na ordem das unidades e esse 7 está na ordem das unidades também, tá? Então eles estão numa mesma coluna. Aqui é 5 unidades que a gente tem no 2015 e aqui são 7 unidades que a gente tem no 37. Esse 3 representa 3 dezenas. Ele está abaixo desse 1, que representa uma dezena no 2015. Então, os números estão posicionados corretamente para que a gente possa seguir em frente com o algoritmo. Você lembra o que é algoritmo? Algoritmo é uma sequência de passos que a gente executa para realizar alguma operação. Então, a gente coloca um tracinho aqui para separar o minuendo, o subtraindo e a diferença, tá? O resultado de uma subtração a gente chama de diferença ou resto. A gente coloca um tracinho aqui para indicar que a gente está trabalhando com uma subtração. Então vamos começar a executar os passos do algoritmo. De onde tem 5 unidades, a gente retira 7? Não, a gente não faz isso. A gente olha para a próxima ordem para pedir emprestado. Aqui tem uma dezena, eu vou retirar, né? Eu vou retirar, vai ficar o que aqui? Zero. Se tinha um, eu retirei, então ficou zero. Um que a gente retirou vale 10 na ordem anterior. Como aqui tem 5, vai virar quanto? Ah, professor, como tem 5, então estou colocando 10, vai virar 15. Tá bom? E agora a gente faz a nossa subtração. 15 tira 7. Quanto que dá? Professor, não sei de cor. Vamos fazer aqui do lado, vamos fazer os tracinhos. 15 tira 7. Quanto que dá? Vamos lá, conte comigo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A gente fez 3 vezes 5 tracinhos. A gente fez 15 tracinhos. A gente quer tirar 7. Então vamos contar. Conte 7 tracinhos agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quantos sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então 15 tira 7 dá quanto? Dá 8. Então a gente fica aqui com 8 unidades. Sempre que você precisar, você pode fazer tracinhos dessa maneira aí. Professor, mas de onde tem 0 dezenas, eu não vou poder retirar 3. Exatamente, não pode não. A gente olha para a próxima ordem, ela está vazia, ela tem um 0 aqui. Então não dava pegada aqui. A gente olha para a próxima, tem um 2 aqui. Opa, daqui dá para a gente tirar, né? A gente tira sempre 1, né? Eu vou tirar 1. Aqui tem 2, eu vou tirar 1, vai ficar 1. O 1 que eu retirei vale 10 na ordem anterior. Como aqui tem 0, vai ficar quanto? Vai ficar 10, tá? Só que meu problema é esse 0 aqui. Então eu vou tirar 1 daqui. Aqui tem 10, eu vou tirar 1, vai ficar 9. O 1 que eu retirei vale 10 na ordem anterior. Como aqui tem 0, eu coloco 10, fica 10, tá bom? Agora dá pra gente fazer, ó. 10 tira 3, fica quanto? Aí você vai dizer, professor, 10 tira 3, fica 7. Muito bem. Até porque 7 mais 3 dá 10. Agora ficou fácil, ó. 9 tira nada, vai ficar 9. Que mais? 1 tira nada, vai ficar 1. Qual que é a conclusão? A conclusão é que 2015 menos 37 dá 1.978. Vamos anotar aqui. 2015 menos 37 dá 1.978. Nessa subtração, 2015 é o minuendo, 37 é o subtraindo e 1.978 é a diferença. Gente, diferença é o resultado de uma subtração, tá bom? 2015 é o minuendo e 37 é o subtraindo. A diferença é 1.978. Por exemplo, digamos que uma empresa tivesse no seu estoque 2.015 latinhas de refrigerante e vendesse 37 latinhas de refrigerante. Ela ia ficar apenas, depois da venda, com 1.978 latinhas de refrigerante. Então, se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, é muito importante.
Se você entendeu tudo direitinho, deixe um comentário com uma carinha sorrindo. Vou ficar muito feliz de ver. Gente, compartilhem o vídeo com os amigos de vocês se vocês acham que esses vídeos são úteis. A gente vai continuar fazendo adição, subtração, multiplicação, divisão, várias continhas e vários outros temas ainda vão aparecer por aqui. Se você quiser conferir que uma conta dessa está correta, você pode usar a calculadora. Mas também você pode fazer o seguinte: a diferença adicionada ao subtraindo tem que dar igual ao minuendo, se não der a conta está errada. Então em casa, teste aí, faça 1978 mais 37. Se não der 2015, então a conta está errada. Você pode verificar fazendo isso. Amigos, um abraço e até a próxima. Tchau!